Boa noite. Está a começar o Estrada da Vida. Eu tenho um projeto, volto a recordar aqui, que é a criação de uma academia de telejornalismo. O prémio CNN África, profissionalmente, deixou-me bastante orgulhoso. Eu sou hoje o que sou e eu venho desta família humilde. Olá, eu sou Karine Manita e o meu próximo convidado tem uma voz e um rosto inconfundíveis. Ele é Ernesto Bartolomeu. Estrada da Vida, sexta-feira, no Zap Viva. Disponível no canal 71. Para mais informações, ligue para o número de apoio ao cliente. Zap Viva, um mundo novo à sua espera.